E vamos ao que interessa. Segundo informações publicadas pelo repórter do Fox Sport, Fábio Azevedo, o Borussia Dortmund está interessado em Paulo Guerreiro. De acordo com o jornalista, o time alemão enviará em breve uma proposta pelo camisa 9, que só tem contrato até o meio de 2018. O que facilita a negociação do Borussia Dortmund com o jogador é o fato do Flamengo ainda estar em processo de negociação com o atleta para acertar ou não a sua renovação com o clube. Outro fator importante é que o Borussia Dortmund é um dos maiores clubes europeus e isso pode atraiu o jogador para jogar no clube alemão. Caso a transferência se concretize, Guerreiro retornará ao futebol da Alemanha depois de 5 anos. Ele atuou pelo Bayern de Munique entre 2002 e 2007, quando se transferiu para o Hamburgo. Em 2012, ele deixou o país e se transferiu para o Corinthians, e hoje se encontra no Flamengo. Por enquanto, não tem nada confirmado. E caso aconteça do Guerreiro sair mesmo do Flamengo, coisa que eu acho difícil de acontecer, o Wagner Love poderia ser o seu possível substituto. Isso porque o atacante falou essa semana sobre uma possibilidade de voltar ao Flamengo no futuro. Em entrevista à Globo, o atacante afirmou que se fosse para voltar seria para o Rio de Janeiro, para o clube rubro-negro. Abre aspas. Se eu voltasse, acredito que voltaria para o Rio. Eu voltaria para o Flamengo. E aí as pessoas falam, tá cavando para voltar para o Flamengo? Tô cavando nada, até porque se quiserem vão atrás de mim, se não quiserem também. Fecha aspas, disse o jogador. A última temporada foi a melhor em números de Wagner Love na carreira. O atacante fez 23 gols e deu 8 assistências em 28 partidas com a camisa do Alanyaspor. O jogador de 33 anos foi artilheiro do Campeonato Nacional e foi especulado em outros clubes do país, um deles o Beşiktaş. No futebol brasileiro, o atacante teve boas passagens por grandes clubes. Wagner Love se destacou bastante no Palmeiras, formou boa dupla com Adriano Imperador no Flamengo e também conseguiu ser peça fundamental no Corinthians, onde conquistou o título do Campeonato Brasileiro em 2015. Bom, pessoal, por enquanto, nenhuma das duas notícias estão confirmadas com 100% de certeza. São apenas rumores, mas que ganharam destaques na mídia. Eu acho um pouco difícil o Borussia Dortmund contratar o Guerreiro pelo fator idade. O clube alemão deveria investir em alguém mais novo, assim podendo ter um trabalho a longo prazo com uma possível venda no futuro, o que não será possível com o Guerreiro por causa da sua idade. O atacante já tem 33 anos. Então eu acho difícil ele sair do Flamengo nesse momento, mas não impossível. Já sobre Wagner Love, ele apenas fez uma declaração, não quer dizer que ele vai vir agora, mas caso o Guerreiro realmente saia do Flamengo, já sabe onde encontrar um substituto. Mas por enquanto é tudo especulação. Espero que vocês tenham entendido, que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o seu like, deixa também seu comentário, a sua opinião, compartilha esse vídeo nas redes sociais e se inscreva no canal, que é muito importante a sua inscrição. Eu vou ficando por aqui e eu volto com a hora com mais notícias do futebol nacional e do futebol internacional. Fui!